Olá, boa tarde. Está no ar mais uma análise política da semana aqui na Causa Operária TV, programa apresentado aí pelo companheiro Rui Costa Pimenta, presidente nacional do Partido da Causa Operária. Bom, antes de mais nada, eu queria convidar os companheiros a se inscreverem e se tornar membros aqui da COTV. É muito importante a sua colaboração, a sua contribuição para o crescimento e desenvolvimento dessa imprensa revolucionária fundamental para o atual estágio político, né? Eu queria fazer um breve comercial sobre a loja do PCO. Os companheiros viram antes do programa o nosso anúncio, o nosso material. Você pode comprar bandeiras do partido, botões, você pode comprar materiais da nossa campanha de conjunto, né? Pela candidatura imediata, né? Lula presidente, enfim. Acesse lojadopco.com e compre lá seu produto, seu material, para poder fazer campanha conosco, nas ruas. Eu queria também destacar que você já pode se inscrever, né, na quarta escola marxista. Você entra no site escolamarxista.pco.org.br. A escola é uma continuidade do que foi a 46ª Universidade Marxista, né, um curso que nós tivemos no começo desse ano, e agora ela ganha seu caráter municipal. Você pode fazer o seu curso, né, no seu município onde você está. Basta acessar escolamarxista.pco.org.br. Você se inscreve a R$ 10 para fazer o curso, mas você contribuindo com R$ 25, você tem acesso a essa publicação, uma publicação inédita aqui no Brasil, uma tradução feita pelos companheiros do PCO, né? Outras traduções estavam em circulação, mas finalmente essa aqui é mais bem acabada e possui mais de 90 notas aí, explicativas a respeito do tema tratado: bolchevismo e stalinismo, escrito por Leon Trotsky. Bom, eu já vou passar a palavra para o companheiro Rui Costa Pimenta. Eu deixo aqui mais uma vez o convite a você enviar suas perguntas, né, as suas dúvidas aqui, no nosso chat. Enfim, é isso. Rui, bom dia. Bom dia, Juliano. Bom dia a todos. Nós estamos aqui no, com vários desdobramentos sobre a questão da pandemia, né, que são importantes para a discussão. O primeiro deles, e é o mais escandaloso de todos, é a questão da aprovação, pelo Congresso Nacional, que toma muito poucas medidas com relação à pandemia, né? Da venda, da permissão, né? Da compra de vacinas contra o Covid pelas empresas privadas, né? A imprensa, capitalista, golpista, logicamente não fala muita coisa a respeito, né? Existe inclusive uma tentativa de mostrar isso aí como uma coisa muito positiva. Mas o significado fundamental dessa medida é justamente o de impor uma espécie de segregação sanitária. Quer dizer, as empresas compram as suas vacinas. É importante lembrar que a compra das vacinas pelas empresas, ela não é um acréscimo na compra de vacinas. As vacinas, elas estão escassas no mercado internacional, né? A maioria dos países atrasados tem dificuldade de comprar as vacinas, compra em pequeniníssima quantidade. E, portanto, se uma empresa privada compra a vacina, ela está comprando vacina em concorrência com o poder público, né? Não é, houve pessoas aí que falaram que não, isso é bom porque aumenta a oferta de vacina, não é fato, né? Isso não aumenta. Simplesmente o que acontece é que a oferta de vacinas é direcionada para um determinado segmento da população, ou seja, né, a parte mais rica da população, empresários e etc. É uma coisa vergonhosa, né, no quadro em que nós estamos vivendo, né, com milhares de mortes por dia no país, caminhando aí para 500.000 de mortos, estabelecer essa medida, que é uma medida que resolve o problema da parcela mais rica da população, como sempre, né? Isso, logicamente, que nesse aspecto do problema não há nada que se espantar, né?
é o funcionamento normal do sistema capitalista. Se há uma crise financeira, né, se há uma crise econômica, normalmente quem paga pela crise econômica é a população pobre. Os ricos sempre têm meios de se livrar disso daí. Se há uma catástrofe climática ou de outra natureza, os ricos têm meios de se livrar do problema, os pobres arcam com o ônus, né, da crise. E aqui, né, nós temos uma crise e os ricos trataram de encontrar uma maneira de resolver o seu problema. Muitos já resolveram, inclusive, antecipadamente. Alguns viajaram para o estrangeiro para se vacinar, outros usaram aí o seu amigo governador, prefeito, etc. e tal, para, como se diz atualmente, furar a fila da vacina. E agora essa questão, diante do agravamento da pandemia, foi institucionalizada, né? Quer dizer, no Brasil, a partir de agora, vigora a seguinte situação: se você é rico, você pode se imunizar, se você é pobre, você pode morrer, e essa é a situação, né? Foi feito aí com o apoio, importante notar sempre, né, da chamada burguesia científica e civilizatória, né? Os partidos burgueses principais todos votaram a favor da medida, porque, logicamente, é uma exigência do empresariado diante do agravamento da crise, né? Com o agravamento da crise, que está completamente fora de controle, a própria burguesia percebeu que a ameaça sobre ela havia crescido exponencialmente, né? E, portanto, tratou de resolver o problema à sua maneira. O Congresso Nacional não opera a quebra das vacinas, a quebra da patente da vacina, não toma medidas obrigando o poder público em todas as esferas a promover uma vacinação em massa, colocar em funcionamento um sistema, né, de administração da pandemia para minimizar o número de mortos, mas se preocupa em salvar a parte mais rica da população do vírus. Isso, logicamente, não vai modificar a opinião de muita gente, inclusive da esquerda, que acha que o que os empresários e o que os partidos burgueses estão fazendo é uma maravilha para a epidemia, apesar da evidência em contrário, né? O número de mortos diário, a quantidade de pessoas contaminadas pelo vírus, é a prova de que não há nenhuma administração da pandemia. Mesmo assim, né, mesmo com todas essas demonstrações, com todas essas manifestações, uma parcela da esquerda continua com o negócio de que você não pode fazer manifestações políticas, que você tem que ficar em casa. Se você não faz manifestações políticas, o que acontece? O Congresso Nacional vota, né, a salvação dos ricos e deixa os pobres na rua da amargura. Por que eles fazem isso? Porque não há uma pressão efetiva da população pobre sobre isso daí. Se a população pobre não se manifesta, se a esquerda não se manifesta, se as organizações operárias não se manifestam, logicamente que a burguesia não dá a menor importância para suas reivindicações. A burguesia não tem uma preocupação com a saúde da população, com nenhum aspecto, na verdade, da vida da população. E nós estamos vendo isso daí, e o que mostra que a proibição das vacinas, a tentativa de não realizar manifestações, né, o verdadeiro tabu que foi colocado por toda uma parte da esquerda contra as manifestações públicas, simplesmente significa que se dá uma carta branca para a burguesia fazer o que ela quiser e o que ela pretende, né?
Mas, nesse sentido, né, nós temos que deixar absolutamente claro que o desastre social da pandemia é a combinação da política do governo federal, Bolsonaro e os militares, né, porque é uma tentativa muito grande de isentar os militares que dominam completamente o governo Bolsonaro de qualquer responsabilidade. Bolsonaro e os militares, os partidos burgueses tradicionais, né, ou seja, que detêm a maioria dos governos do país, e uma parcela da esquerda que é cúmplice, né, dessa situação e está permitindo que a população morra como moscas aí diante da pandemia. Bom, uma segunda questão que teve em discussão essa semana, que é significativa, é a decisão do STF, mais uma decisão arbitrária, né? O STF, como nós sabemos, é uma corte política que julga as questões de um ponto de vista partidário, passando por cima da legislação. Depois de aproximadamente um ano e meio de pandemia, 300 e tantos mil mortos, 4 mil mortos por dia, o STF obrigou efetivamente, né, o Congresso Nacional a abrir uma CPI da pandemia. Muita gente da esquerda que vive no mundo encantado, né, que é um mundo encantado que não é da política, onde as ações políticas elas devem ser definidas como se fosse uma questão religiosa, né? Ou é o bem ou é o mal, né? E esse bem ou mal depende, logicamente, do ponto de vista do momento que essa esquerda tem, né? Se a esquerda está contra na eleição, está contra aí o PSDB, então o mal é o PSDB. Se a esquerda está na eleição contra o Bolsonaro, o mal é o Bolsonaro, e aí as medidas têm que ser tomadas assim. O conteúdo político dessas medidas, o objetivo da medida, de que tipo de política faz parte a medida, o caráter legal ou ilegal, democrático ou antidemocrático da medida, nada disso tem importância, porque é uma política que vive num mundo fantasioso. Então, para essas pessoas, a decisão do STF, obrigando o Congresso a realizar a CPI da pandemia, seria um bem. Por que não? A pandemia é grave. Se você realiza a CPI da pandemia, você pode aí exercer uma pressão sobre o governo Bolsonaro, que é o único culpado exclusivo da crise da pandemia. Então, tudo maravilhoso. Acontece que a realidade não é nada disso. Isso é só o mundo da fantasia. A CPI da pandemia não vai resolver problema nenhum e vai ser simplesmente um palanque para que os partidos burgueses tradicionais tentem, né, diminuir a popularidade do Bolsonaro para lançar o seu próprio candidato, que seria uma espécie de Bolsonaro também que eles têm aí na gaveta. Por exemplo, se nós considerarmos a figura do governador João Dória, o João Dória é um Bolsonaro B, né? Só que, a diferença do Bolsonaro, o João Dória não tem ideologia. Ele está na defesa nua e crua dos interesses capitalistas, dos seus próprios interesses. Se amanhã fazer exatamente o que o Bolsonaro está fazendo for conveniente para ele, ele vai fazer exatamente isso, né? Então, a CPI da pandemia, que deveria ter sido colocada muito antes, se fosse o caso de realmente discutir uma solução para a pandemia e tudo mais, ela é, na verdade, apenas uma jogada política do STF, né, que faz parte da operação eleitoral dos partidos burgueses, né, do chamado centro, que, na verdade, é uma direitona braba, né? Colocar um cidadão como João Dória como centro é muito estranho, né? Sendo que não existe também esse negócio de centro, é uma invenção política aí da burguesia para disfarçar a realidade
do posicionamento de determinadas forças políticas. Então, o que é uma manobra eleitoral sórdida vai ser acolhido por muita gente como sendo uma grande medida contra o que está acontecendo no Brasil, quando o STF poderia tomar medidas muito mais sérias. Muito mais sérias, não. Poderia tomar medidas sérias para contra-atacar a pandemia, por exemplo, tomar a decisão de que, devido à urgência nacional, tem que quebrar a patente, tem que produzir a vacina gratuitamente para toda a população, etc., etc., etc. Isso daí eles não fizeram. Não fizeram nada, na verdade, deixaram, né, a coisa correr solta, né, até chegar nesse ponto. É um desserviço para a luta política do povo brasileiro apontar o STF como um grupo de pessoas que está preocupado com a situação do povo, como um agrupamento democrático, como qualquer coisa de progressista ou de positivo, né? É um grande desserviço, inclusive. Até porque, enquanto o STF opera essa manobra, o próprio STF está operando também, nós vamos falar disso na sequência, a manobra de colocar a candidatura do Lula novamente sob a interdição dos processos da Lava Jato. Bom, a terceira questão, que também diz respeito ao STF, né? Muita gente da esquerda também, eu vi, aplaudiu, né? É a proibição de cultos, né? Logicamente que os pastores das igrejas evangélicas dizem que a proibição dos cultos por um período determinado, do culto presencial, né? Não foi, o culto em si não foi proibido, né? Seria um atentado contra a liberdade religiosa. Isso aí é um absurdo, é um exagero, não tem nada a ver, não há proibição nenhuma, não há nenhum atentado contra a liberdade religiosa. No entanto, né, é importante notar, é importante analisar esse problema, porque a esquerda, particularmente o nosso partido, deve ter uma posição clara sobre isso. Nós não devemos ir na onda, ir a reboque da política da burguesia, porque a política da burguesia nunca tem um caráter progressista e revolucionário. A medida do STF é uma medida truculenta, né? Desconsidera o problema da população e muita gente apoia isso daí. Poderiam ser tomadas várias outras medidas para impedir que a realização dos cultos tivesse qualquer atentado à saúde pública. De mais a mais, nós sabemos também, né, que, enquanto eles proíbem os cultos, as empresas, né, continuam funcionando, grandes empresas com aglomeração de pessoas no seu interior, o transporte público continua funcionando e os governos querem, inclusive, reabrir as escolas. Frequentemente, eles estão procurando reabrir as escolas. Há uma nova ofensiva do governo João Dória para reabrir as escolas. Então, a proibição dos cultos, nesse caso aqui, é apenas uma medida politiqueira, né? Evidentemente. Bolsonaro falou isso daí, que é politicalha. E ele está certo nisso daí, né? O que ele não diz, né, que é o outro lado da questão, é que a posição dele de reabertura dos cultos também é politicalha. É uma luta entre dois grupos de politiqueiros baratos, né, procurando utilizar a religião como arma política para a campanha eleitoral de 2022. O STF proíbe a medida para afirmar, né, o seu cavalo de batalha nas eleições de 2022, que é o quê? O combate à pandemia. O candidato do STF, o candidato da burguesia, o candidato da direita, ele vai procurar aparecer não como candidato que vai resolver a situação crítica em que se encontra a população pobre, o desemprego, a destruição da economia nacional, nada disso, porque, né, nesse ponto o candidato da burguesia vai ser igual ao Bolsonaro. Ele vai aumentar a miséria, vai aumentar a pobreza, vai aumentar a desgraça nacional.
ele vai aparecer como o candidato da luta contra a pandemia. Esse é o grande cavalo de batalha que já faz tempo que está anunciado, né, da parte da burguesia. E a esquerda, logicamente, cometeu até agora o erro gravíssimo de também apresentar essa gente como sendo os salvadores da pátria diante da pandemia. É por isso que o STF proíbe os cultos, né? É uma medida para a torcida, né? É uma jogada para a torcida vibrar, não é uma coisa democrática, né? A esquerda, de um modo geral, não deve se somar a isso daí, nem deve se somar à histeria contra as religiões evangélicas que está se criando aí. Por que ela não deve se somar? Porque isso daqui não é um problema qualquer, né? As igrejas evangélicas, as igrejas em geral, né? As igrejas evangélicas em particular, elas contam com aí coisa de 30% ou mais da população. E são um contingente de 60, 70 milhões de pessoas. Não é um número desprezível. As igrejas evangélicas, elas têm uma penetração, inclusive, importante na camada pobre da população, na classe trabalhadora e tudo mais, né? Qualquer pessoa que conheça, né, a situação da classe trabalhadora sabe qual é a penetração dessas igrejas evangélicas no interior da população mais pobre, na base dos sindicatos e tudo mais. Você adotar uma política proibitiva e truculenta contra essas igrejas evangélicas vai ter como único e exclusivo resultado, né, jogar esses evangélicos cada vez mais na mão da direita. Porque são medidas antidemocráticas, são medidas impensadas, né, de atacar os evangélicos porque eles, os pastores evangélicos, apoiam o Bolsonaro, né? Mas a comunidade evangélica não é só composta de bolsonaristas. O número de pessoas é muito grande, né? À medida que o STF e a esquerda começam a atacar de uma maneira impensada as igrejas evangélicas, vão jogar os evangélicos na mão da extrema-direita, que vai aparecer como os defensores do culto, os defensores da liberdade de religião e tudo mais. É uma política totalmente errada, a qual a esquerda não deve se somar. Uma coisa é combater a politicagem evangélica de um ponto de vista político, né? O pastor apoia o Bolsonaro, você ataca o Bolsonaro e mostra que o bolsonarismo não tem nada a ver com o cristianismo, etc. e tal. Isso é uma coisa natural. Agora, atacar toda a comunidade evangélica é uma coisa totalmente sem sentido. Pode até produzir algum tipo de resultado para a eleição de 2022, mas vai produzir um resultado catastrófico no final, né? De um modo geral, se nós, como marxistas, como revolucionários, se nós queremos combater a religião, nós não podemos combater a religião de uma maneira truculenta. Isso é uma experiência histórica, né? Já foi feita em vários países e nunca deu certo, né? Você não extingue a religião, né? Não extingue a adesão das pessoas à religião com meios políticos, né? Por isso, a luta contra a religião política e a religião de um modo geral deve ser travada com muita sabedoria. Em primeiro lugar, é preciso ter uma atitude respeitosa em relação aos evangélicos em geral, aos católicos, a todas as religiões, para que você possa, efetivamente, né, ter acesso à consciência dessas pessoas. É preciso colocar a questão religiosa em segundo lugar, é preciso colocar a questão política em primeiro lugar, as questões sociais em primeiro lugar. Aderir a campanhas de oportunidade, oportunistas, como essa que a burguesia está fazendo nesse momento, é o caminho totalmente errado e é o caminho para perder a batalha contra, né, as religiões evangélicas. Uma coisa que deve chamar a atenção de todo mundo é a seguinte:
Até agora, né, até o momento em que a burguesia começou a sentir a necessidade de atacar a religião evangélica, a maior parte da esquerda não falava nada do assunto. Né? Não falava nada por quê? De medo, né, de se confrontar com uma determinada opinião pública que é grande. O PT, inclusive, lançou aí uma espécie de campanha para conseguir a adesão de pastores evangélicos, etc. e tal. Quer dizer, não é para conseguir a adesão do evangélico em geral, mas da própria instituição. Agora a burguesia começa a atacar a comunidade evangélica, de um modo geral, e a esquerda começa a aderir até de uma maneira um tanto quanto histérica e muito negativa, né? Por exemplo, esses argumentos de que os cultos estão sendo realizados para que os pastores consigam o dízimo, etc. e tal, isso pode até ser verdade em muitos casos, mas não é verdade no caso da maioria das pessoas que seguem a religião. Então, é um argumento que é extremamente negativo desse ponto de vista. Bom, resumo da história do coronavírus até aqui, né? Como nós temos dito insistentemente, nós temos batido insistentemente nessa tecla, a luta da burguesia contra o coronavírus é puro jogo de cena, é pura politicagem, né? A venda para as empresas privadas, a CPI da pandemia e a proibição dos cultos mostra isso daí. É tudo politicagem e medidas efetivas para combater a pandemia não existe, né? Diante da negativa das empresas de vender a vacina de maneira mais equitativa para os países atrasados como o Brasil, a medida óbvia, a medida lógica seria a quebra da patente da vacina e a produção da vacina aqui. Os jornais apresentam aí que a vacina vai estar disponível em julho, vai estar disponível não sei quando, não sei quando, não sei quando, mas até lá, né, até lá, nós estamos aí com a possibilidade da morte de 100 mil pessoas por mês. Cada mês significa a morte de 100 mil pessoas. Então, seria necessário resolver esse problema e não ficar com esse jogo de cena, né? Bom, uma coisa que está relacionada com a questão da pandemia é o crescimento exponencial da miséria no país, né? Inclusive, o problema da fome já se transformou novamente, né, num novo flagelo social. Isso havia desaparecido parcialmente durante os governos do PT, com as políticas sociais dos governos do PT, políticas sociais que eram necessárias, né? Embora a gente tenha que dizer aqui, contra um determinado tipo de ilusão que vigora nos meios de esquerda, que essas políticas sociais, como o Bolsa Família, eram extremamente limitadas, né? Não é que fosse uma política social integral e tudo mais. Mas nós estamos diante novamente da situação crítica da fome. E como aconteceu no governo FHC, e essa é uma coisa curiosa para a gente olhar, existe toda uma campanha para que a fome de milhões de brasileiros seja enfrentada com medidas de cooperação social entre os cidadãos fora do âmbito da ação do Estado. Quer dizer, as pessoas teriam que doar comida para resolver o problema da fome dos outros. Não é que haja nada de errado em você doar comida para quem está passando fome. Simplesmente nós temos que chamar a atenção que isso é muito mais um disfarce da situação do que uma solução do problema, né?
dado o alcance do problema no Brasil, né, a quantidade de pessoas que vivem numa situação abaixo da linha de pobreza no Brasil é muito grande. Só uma ação estatal coordenada, sistemática, né, pode fazer com que o problema da fome seja resolvido. Para isso, seria necessário fazer o quê? Mobilizar a população. Né? Mobilizar a população para pressionar as instituições a adotar um programa de combate à fome, né? Que já se transforma num enorme flagelo nacional. De um modo, a burguesia, logicamente, não quer. Para a burguesia está ótimo, né? Nós já passamos por isso aqui no governo FHC. Quem estava vivo naquela época, quem já tinha nascido, né, e infelizmente viveu sob o governo FHC, sabe como é que era a coisa. As empresas, né, que estão sempre prontas a socorrer o povo, como nós vimos na questão da vacina, elas mandam fazer umas caixas de papelão, impressas, né, custa pouquíssimo para elas, e põe a caixa de papelão no supermercado, num banco, né, numa agência, num departamento público, falando do campanha contra a fome. Aí alguma frase assim apelativa e sentimental, não sei quantas milhões de pessoas estão morrendo, botar fotografia de uma criança com fome, etc. e tal. E chama o pessoal a colaborar, né? Colocar lá uma lata de salsicha, um vidro de azeite, um saco de arroz, alguma coisa assim, para contribuir para minimizar a fome da população. Nós temos que dizer de imediato que isso daí é uma falsa solução. Serve para que as pessoas que colaboram se sintam, né? Para que isso satisfaça a sua vontade de fazer alguma coisa, de uma maneira fictícia. Isso aí não vai resolver o problema da fome de ninguém. Ou melhor, vai resolver o problema da fome de muito pouca gente. Não vai resolver o problema da fome de um modo integral. Para resolver o problema da fome, é preciso uma mobilização geral. Agora, como é que nós vamos resolver o problema da fome com a mobilização geral? Se a palavra de ordem da esquerda é não se mobilize, né? Aqui nós ficamos num impasse, porque a esquerda bem pensante, ela aparece aí e fala para você o seguinte: não se mobilize porque isso aí vai custar a vida de muita gente. Só que se você não se mobilizar, né, para resolver o problema da fome de milhões de pessoas, isso também vai custar a vida de muita gente. É capaz de custar a vida de mais gente ainda do que a pandemia. Então, como é que nós ficamos nessa situação? Há um impasse total, né? Logicamente que a ideia do não se mobilize, porque a situação é uma situação crítica, é falsa, tá? Eu tenho dito aqui, sistematicamente, que o Partido da Causa Operária tem se mobilizado, né? Tem se mobilizado em muitas oportunidades e tomadas as devidas precauções, né? Não há nenhum tipo de transmissão de vírus ou coisa que se pense, não há nada disso, né? No transporte público de São Paulo, a aglomeração de pessoas todos os dias, várias vezes por dia, é gigantesca, né? Um ato público, mesmo que ele fosse totalmente desorganizado, como é o transporte público de São Paulo, só de São Paulo já seria uma fonte de infecção mil vezes maior do que qualquer ato público, né? Mesmo que o ato público fosse tão desorganizado quanto acontece no transporte público. No transporte público não há distanciamento. O transporte público é uma pessoa do lado da outra. Dependendo do horário, é uma pessoa em cima da outra. Não tem como escapar disso daí. No ato público, não. No ato público, as pessoas, né, podem se organizar para fazer a coisa de uma maneira mais racional. Nós temos feito isso daí, nós não temos tido... Nós temos o nosso próprio controle.
Né? Nós não temos tido casos de pessoas que ficaram doentes por atender as atividades públicas do PCO. Né? O número de pessoas dentro do PCO que ficou doente é pequeno, de um modo geral, que mostra que a expansão da pandemia tem muito a ver com a desinformação, com as condições de vida em que a população vive, e nem tanto com um problema de responsabilidade maior ou menor. Né? E, portanto, nós estamos nessa situação. Né? Isso daqui deixa um saldo para a população terrível, porque, primeiro, a ausência de atividade política não diminui a pandemia, é mentira isso daí. Segundo, a ausência de atividade política, ela sim aumenta os problemas da pandemia e outros. Enquanto o pessoal fica em casa, que é a palavra de ordem da esquerda, da terra do nunca, um monte de gente morre de pandemia, um monte de gente morre de fome e assim por diante. E as medidas contra a população se multiplicam. Então, essa que é a situação que nós temos aí. Né? O problema da fome coloca de uma maneira direta, né, o problema da mobilização popular. Para o conjunto da esquerda nacional, fica aqui colocado o seguinte problema: combater ou não a fome. Né? Logicamente que nós sabemos o que vai acontecer. Uma boa parte da esquerda vai aderir à doação, que é uma maneira simplesmente de... Não dá para dizer nem que é um paliativo, porque o paliativo seria um plano geral de alimentação, de combate à fome. Um plano do governo de combate à fome seria um paliativo, quer dizer, resolveria de uma maneira precária o problema durante um curto período. Um programa de doação não é nem um paliativo, não é nada, na realidade, é uma ajuda a algumas pessoas, né? É uma gota d'água no oceano, é uma ação isolada num mar de desespero da maioria da população. É preciso deixar isso claro, fazer uma campanha séria em torno disso, explicar o problema, porque esse filme já foi visto. Né? Na época do governo FHC havia essa tal campanha contra a fome e era uma farsa, em grande medida. Não digo que as pessoas que estão fazendo sejam hipócritas, não é isso. Mas elas estão envolvidas numa coisa da qual elas não têm consciência efetivamente do significado. Né? Então, nós temos essa situação. É gravíssima e expõe todo o problema da não mobilização da esquerda. Bom, um outro tema que eu gostaria de abordar aqui é o tema da eleição presidencial, né? Que está a pleno vapor. Primeira coisa que a gente deve dizer sobre a eleição presidencial é a seguinte: a situação política toda gira em torno da questão da eleição presidencial. Todos os setores sociais giram em torno desse problema. Como não se vê nenhuma solução à vista para o problema de poder no Brasil, né? Por exemplo, uma campanha pelo Fora Bolsonaro, logicamente que a atenção se desloca para a questão eleitoral. O que já é, digamos assim, uma vantagem extraordinária para a burguesia, para a direita, diante da situação, porque a eleição é o terreno mais controlável, mais fácil de levar adiante uma política reacionária. Né? Essa é a primeira questão. Eu vi algumas pessoas falando que não se deve falar de eleição, etc. e tal, quando é uma bobagem, porque o que nós vemos aí é que está todo mundo falando da eleição de maneira aberta ou de maneira encoberta. Todas essas ações da pandemia têm a ver com a eleição. Nenhuma delas tem a ver com a pandemia. A questão dos cultos, para a pandemia, no pé em que está no Brasil nesse momento, não vira nada. É puro distracionismo, na melhor das hipóteses, mas nós sabemos que é campanha eleitoral. Bom, o quadro eleitoral não mudou, né? O que nós temos visto aí
é o pleno desenvolvimento de um determinado eixo de ação, né? Nesse momento aqui, ou seja, mais de um ano antes da eleição, a burguesia está empenhando todos os seus esforços. A burguesia que eu digo é os setores da burguesia que se agrupam, né? Que são importantes, que são fundamentais, que se agrupam em torno dos partidos tradicionais da direita nacional. Isso inclui o STF, inclui uma parcela do Congresso Nacional, governadores, prefeituras, etc. e tal. Está empenhada em atacar o Bolsonaro, não para fazer com que ele mude de política, não para fazer com que ele caia, nem nada, né? Muita gente fica... Quando você olha a imprensa da esquerda, de um ponto de vista geral, a imprensa progressista, há muita gente falando, não, agora o Bolsonaro cai, é o começo do fim, lá se vai o Bolsonaro. É muito difícil pensar que isso aí vai acontecer, principalmente dada a altura dos acontecimentos, né? Pode acontecer? Pode acontecer, mas não é a opção, nesse momento, mais provável. O que está acontecendo é que a burguesia quer reduzir a votação do Bolsonaro. Reduzir a votação do Bolsonaro a ponto de que ela seja capaz de lançar um candidato alternativo ao Bolsonaro para competir com o PT. Do lado da oposição a esse bloco, Bolsonaro-direita, que estão disputando para ver quem vai ser o candidato oficial da burguesia, é isso que está em disputa, né? Não há nenhuma grande oposição, é como se fosse uma prévia, né, dos candidatos oficialistas, dos candidatos burgueses, para ver quem é o candidato que tem melhores condições de enfrentar a eleição. Então, nós temos de um lado Bolsonaro e, do outro lado, o bloco que aparece aí com várias personalidades políticas, né? João Dória, Moedo, Luciano Huck, o Leite, que foi lançado pelo Fernando Henrique Cardoso, Eduardo Leite, e, logicamente, o indefectível Ciro Gomes, né? Esse bloco aí é o bloco que está disputando a posição de candidato oficial da burguesia e do imperialismo com o Bolsonaro. É preciso ter muito claro isso daí. A gente percebe que, à medida que a situação avança, muita gente já incorporou, né, a manobra que a burguesia fez da distinção entre o candidato civilizatório e o candidato não civilizatório, o candidato científico e o candidato negacionista, etc. e tal, como se isso daí fosse alguma realidade. Isso aí não há nada de real nisso daí. A disputa não tem nada a ver com isso. A disputa tem a ver com outros fatores políticos muito mais importantes para a burguesia do que esses aí. Nesse momento, as atenções estão todas voltadas para reduzir, né, o cacife eleitoral do Bolsonaro. Qual é o problema? O problema é que o Bolsonaro, né, com o seu atual potencial eleitoral, se ele vai às eleições, a burguesia é obrigada a apoiar o Bolsonaro, senão vai ganhar a esquerda, que é o polo oposicionista dentro da situação. O PT nós vimos aí, apesar de toda a tentativa de confundir o panorama, que na eleição passada o PT, num momento bastante difícil, né, da situação do PT e da esquerda em geral, lançou uma candidatura ruim, que era a candidatura do Fernando Haddad, e essa candidatura foi para o segundo turno. Quer dizer, não há dúvida nenhuma de que esse polo político é um polo político fundamental. E justamente para a burguesia se trata de derrotar esse polo político. Essa é a questão chave do momento. Uma coisa que chama a atenção é que há um grande esforço nesse momento, né, de setores da esquerda, mas também a burguesia estimula essa ideia de procurar apresentar a candidatura Lula como sendo uma candidatura do centro. Quer dizer, não é que haveria uma disputa entre esses políticos da direita e o Bolsonaro, mas haveria uma disputa da direita entre esses políticos e o Lula, né? O que é uma versão totalmente absurda da situação. Mas essa
formulação do problema, esse modo de formular o problema, acaba contagiando muita gente. Né? Eu vi, por exemplo, o Jean Willis, que é uma pessoa que não tem muitas luzes políticas, né? É fácil de perceber isso daí, falar que o candidato de centro é o Lula. É absurdo, porque logicamente que não é o Lula o candidato de centro, porque a burguesia não quer o Lula. A burguesia não quer nenhum tipo de política que reverta o que está acontecendo, nem que reverta parcialmente o que está acontecendo no governo Bolsonaro. O que a burguesia quer é um aprofundamento da política neoliberal. Essa é a questão geral. Algumas pessoas lançam mão aí do exemplo dos Estados Unidos sem perceber o que está acontecendo nos Estados Unidos, o que são os Estados Unidos e o que é o Brasil, né? É, o Biden está aí investindo uma quantidade de dinheiro porque o país mais importante do mundo está a ponto de explodir, né? E não é só isso. Ele precisa recuperar um terreno do ponto de vista da política internacional. Ele está armando toda uma operação de guerra contra a Rússia, contra a China, contra outros, né? Através de manobras, de uma maneira dissimulada, hipócrita, que é o estilo dos partidos mais tradicionais da burguesia norte-americana, em particular do Partido Democrata norte-americano, né? Uma coisa que o pessoal gosta no Partido Democrata, no Brasil, na esquerda brasileira, é que ele é um partido de um cinismo extraordinário, né? Então, quando você faz as piores coisas do mundo de maneira cínica, falando no bem, falando no amor, mostrando que o imperialismo mais agressivo que já existiu na face da Terra, na verdade, está na defensiva, está sendo atacado, está se defendendo, o que é uma história da carochinha, aí é que o pessoal gosta da coisa. É preciso fazer o mal da maneira mais intensa possível, mas dissimuladamente. Não se pode explicar que o mal é o mal. E o Biden é o candidato para isso e está fazendo isso daí. Bom, no entanto, toda essa hipocrisia, toda essa situação estimula o pessoal a achar que a candidatura do Lula seria a candidatura do centro. Estimula o pessoal a achar que o Lula poderia ser o candidato da burguesia que deu o golpe em 2016. Lula seria o candidato dos golpistas. Sobre isso, eu preciso fazer uma discussão profunda para estabelecer claramente quais são as coordenadas da situação política, né? A primeira coisa é a seguinte, né, que muita gente não entende. Lula foi o candidato da burguesia em 2002 com uma série de circunstâncias muito particulares. Primeiro, havia uma crise em toda a América Latina, havia uma crise bastante profunda, muito, muito profunda, da política neoliberal. Crise essa que levou a que a maioria dos governos da América Latina, não sei se a maioria, mas os mais importantes, fossem ocupados aí por representantes de um nacionalismo burguês. O caso mais notório é o caso da Venezuela com Hugo Chávez. E é o caso mais notório porque justamente na Venezuela houve um levante, né, revolucionário da população contra o imperialismo. Hugo Chávez não chegou ao governo por acordo com o imperialismo, ele chegou ao governo através de um enfrentamento, não dele pessoalmente, mas das massas com o imperialismo. Bem, no Brasil, né, e o imperialismo, eles sabiam que a situação era uma situação potencialmente explosiva. E o Brasil é o país mais importante da América Latina. Um país que você, se você, por exemplo, os acontecimentos políticos brasileiros, eles tendem a influenciar todo o continente americano. Então, a burguesia decidiu que era o momento do Lula exercer aí, por um curto período, o governo cercado de garantias. Né? O governo Lula não foi um governo
que o Lula assumiu o poder e tomou as decisões que queria, embora ele tenha concordado com as condições que foram impostas a ele, né? A famosa carta aos brasileiros, onde ele se coloca na defesa do sistema financeiro, da preservação das questões essenciais da política neoliberal, a presença de um Henrique Meirelles no governo, um banqueiro, né? E de outras personagens que controlavam o governo. A frente eleitoral com o Partido Liberal, o vice, né? José Alencar, que era um direitista e tudo mais. Bom, de lá para cá a situação se modificou, né? Primeiramente, os governos nacionalistas, todos eles, em função da variação da situação política, né? Nós passamos de um período em que houve um crescimento, né, do mercado de matérias-primas. Os países latino-americanos, infelizmente, eles ficaram colocados numa posição de países vendedores de matérias-primas. Segundo, essa onda passou, isso aí levou à crise desses governos. Em segundo lugar, os governos não conseguiram efetivamente atender às necessidades populares fundamentais, abriu caminho para uma oposição, ainda que não seja uma oposição muito popular ao governo, mas que conta com a neutralidade de amplos setores das massas populares, e assim por diante, né? Isso daí levou à derrocada desses governos. Quer dizer, num certo sentido, a época desses governos passou. Eles podem voltar ao poder? Eles podem, mas vão servir apenas, né? Primeiro, eles têm que voltar ao poder sem as características que eles tiveram no primeiro momento, que eram as características mais agressivas. A gente vê que na Argentina o eleito é um direitista, na Bolívia o eleito é um direitista e assim por diante. Quer dizer, os mandatários, os líderes do movimento popular não estão chegando ao poder em lugar nenhum. Então, quer dizer, a situação que existia em 2002, que era uma situação excepcional, não existe mais. A burguesia também não quer correr o risco, né, de que os governos do PT voltem e fiquem aí por um longo período, de forma nenhuma, né? Que é um risco, no caso da eleição de uma pessoa como Lula. Quer dizer, para reproduzir 2002, o Lula teria que se transformar num verdadeiro candidato de direita. E mesmo assim, seria difícil que a burguesia aceitasse a sua candidatura. Então, quer dizer, a ideia de que as forças populares podem derrotar o golpe, derrotar a burguesia, primeiro, através de uma simples eleição, em segundo lugar, se deslocando para a direita, é uma completa fantasia política. E isso precisa ser muito bem discutido, né? É preciso desmascarar desde já essa fantasia, né? Essa fantasia se opõe à ideia de que é preciso uma luta intensa contra a direita para reverter a situação criada pelo golpe. Uma luta intensa, uma luta de massas, uma luta ampla, né? Bom, para concluir, só queria deixar aqui registrado que o companheiro do PT, Rodrigo Pilha, continua preso, né? E que ele está preso porque ele falou uma coisa que o governo Bolsonaro não gosta. Quer dizer, é o velho problema da liberdade de expressão. A esquerda, de um modo geral, nós temos dito que a posição da esquerda seria defender a liberdade de expressão, porque isso aí vai acabar, está cada vez mais se transformando num grande problema para a esquerda. A esquerda não liga para isso, né? Bom, está aí o Rodrigo Pilha e várias outras pessoas também, menos conhecidas e com menos apoio, né, também estão sofrendo o mesmo problema, para mostrar que a ideia
reacionária e direitista de que é preciso impor limites à liberdade de expressão, leva o problema da liberdade de expressão até o seu limite máximo. Ou seja, você começa impondo limites que, para algumas pessoas confusas, são limites necessários e naturais, e você termina que você não pode falar absolutamente mais nada. Bom, companheiros, vamos às perguntas aqui. Antes de mais nada, só queria fazer a propaganda do nosso jornal Causa Operária da Semana, inclusive com a manchete destacada pelo companheiro Rui Costa Pimenta, está aí. Quebrar já as patentes para vacinar toda a população. O jornal Causa Operária, esse aqui é o impresso, você encontra com os nossos militantes nas ruas, mas também você pode assinar o jornal, ter acesso ao PDF completo em jornalcausaoperaria.com.br. Né? Bom, vou passar aqui a primeira pergunta. É feita pelo companheiro Etruskanhover. Rui, o auxílio emergencial acabará em julho, quando a inflação deve atingir 8%. Como se preparar para esse momento propício para tombar essa ditadura? Bom, primeiro a gente precisaria tirar a esquerda de dentro de casa, né? Que é o mais difícil de tudo é esse daí. Os sindicalistas teriam que reabrir os sindicatos e assim por diante, né? Coisa que, nessa altura do campeonato, também a gente não pode, apesar de que nós lutamos contra isso, a gente não pode alimentar a fantasia, né? É evidente que esse pessoal não vai sair de casa até o fim da pandemia, né? Não sei se mesmo vacinado, se é capaz que eles fiquem em casa, porque a vacina do Dória só dá 50% de garantia, então... O cidadão se vacina aí e continua em casa. Se deixar, eles só vão sair de casa na próxima eleição, porque na eleição o pessoal sai de casa. Não sei por que a eleição... Eleição acho que protege o pessoal da pandemia, né? Um monte de gente que falava, fique em casa, fique em casa, fique em casa. Na eleição municipal, estava tudo na rua lá pedindo voto. Que é uma vergonha, é uma coisa clamorosa, escandalosa. Se a pessoa quer sair na rua para pedir o voto, tudo bem. Mas não vem da lição de moral nos outros, que estão lutando contra a fome no país, contra a falta de vacina, de que você não pode sair de casa porque vai espalhar o vírus. Se você ficou em casa, mas você apoiou as pessoas que saíram na rua, também não seja hipócrita. Não seja safado, não seja malandro. Né? Até porque quem cai nesse tipo de golpe é gente muito ingênua, né? Companheiro Osni Castro coloca o seguinte: no Brasil 247, o Leonardo Atush falou que o Lula teria se arrependido em ter concedido indulto a César e Batiste. Lula estaria capitulando? Eu vi essa notícia, né? Não vi a declaração do Lula, entre aspas e tudo. Eu sempre espero para ver. Vi a notícia em dois lugares, vi no 247 e parece que um jornal internacional aí deu a mesma notícia. Não sei qual que é o posicionamento do Lula, mas é um grosso erro isso daí. É um erro grave, inclusive, porque é uma posição antidemocrática. O asilo político é uma questão democrática. Se as pessoas que lutaram contra a opressão nos seus devidos países não puderem ter asilo político, o mundo todo se transforma numa prisão. Né? Antigamente, você... por exemplo, em determinadas situações, você se levantava contra um governo e tal, o governo perseguia você, mas você podia ir para um outro país e conseguir um asilo. Por exemplo, Marx e Engels pegaram em armas na Revolução de 1848 contra o governo prussiano na Alemanha. E eles tiveram asilo na Inglaterra, que naquela época era um país democrático. Dar asilo às pessoas porque lutaram e tudo mais é democrático. O caso do Batiste, eu vi que a alegação das matérias...
A alegação que o Lula teria feito nas matérias, não via a declaração dele propriamente, seria de que o Battisti não era inocente, né? O problema é o seguinte, as ações do Battisti não foram crimes comuns, né? As ações do Battisti foram crimes políticos, vamos dizer assim, se ele realmente os cometeu. Ele confessou isso daí depois que ele estava na prisão na Itália. E dizem que as condições da prisão italiana para os prisioneiros políticos é muito negativa. Então, ele merecia o asilo político. Porque o que que é? Você só pode lutar contra o governo se você não atirar em ninguém, se você não trocar tiro com a polícia, com o exército, nada. Então, por exemplo, se o Che Guevara pedisse asilo no Brasil, depois que ele foi preso na Bolívia, depois que ele fugisse da Bolívia, ao invés de ser preso, tem que devolver ele para a Bolívia? Não faz nenhum sentido isso, né? Então, é um posicionamento antidemocrático. Depois, o Brasil não tem tratado de extradição com a Itália, portanto, não tem a que extraditar. Né? Bom, felizmente o Lula não extraditou o Battisti, né? Ele fala agora, mas extraditar o Battisti, como aconteceu finalmente com o governo Evo Morales, aí foi uma enorme capitulação do governo Evo Morales, que foi parte da capitulação que levou ao golpe, né? Que foi uma capitulação medonha, foi uma coisa totalmente reacionária. Membros do governo do Evo Morales... Um dos membros do governo, uma pessoa importantíssima no governo, acho que o terceiro homem do governo, na época, falou: é a primeira ação contra-revolucionária do governo bolivariano, do governo da Bolívia. Então, é uma coisa que precisa ser muito bem discutida, né? Nós vivemos num mundo em que os direitos democráticos, não é que eles estão sendo suprimidos. A própria esquerda está se convertendo às piores doutrinas antidemocráticas e, inclusive, fascistoides, né? O asilo político é uma instituição democrática fundamental. Se a pessoa lutou contra o governo lá, né, ele merece asilo político. Ponto final. Rui, não destacar duas coisas. Uma, ontem o Luiz Fux, ele rejeitou um recurso do Tribunal de Contas do Paraná para restringir o transporte coletivo, né? E era um embate com a Prefeitura de Curitiba. E é interessante porque é o seguinte, ir à igreja provoca Covid, né? Já andar no ônibus lotado, segundo o STF, o Todo-Poderoso Supremo, não provoca, não tem problema, não precisa restringir o uso do transporte coletivo, que mostra isso que você assinalou, que são decisões claramente políticas e em favor de determinados grupos políticos ou empresariais, né? Uma segunda questão, que tem a ver também com essa questão que se levantou, nessa semana o prefeito de São Paulo, ele chamou os professores da capital, aí fazerem testes, num golpe para tentar provar. O teste é um teste vagabundo que não mostra nem se a pessoa está com Covid, é só para ver se ela já foi, se ela já está imunizada, né, se ela tem anticorpos, que é para ele divulgar a tese, está marcado agora para a semana que vem a retomada das aulas e apresentar um dado de que os professores já estão imunizados, por obra divina. Bom, e aí foram mais de 20 mil professores nos locais e faltou teste. Né? Ele provocou aglomeração e nem teste tinha para o pessoal fazer. Aí ontem, o sindicato da capital dos professores, o Simpem, chamou uma assembleia fajuta, uma assembleia online, né? E a assembleia era tão fajuta que é o seguinte, o sindicato tem 50 mil trabalhadores e na assembleia só cabia 400 pessoas. Né? Aí entraram... o próprio sindicato registrou que 7 mil pessoas procuraram, entraram, acessaram a plataforma.
e 85% votaram a favor da greve. Né? Então, é uma demonstração clara de que... Porque aí a burocracia sindical também fala o seguinte, tudo bem, vamos votar aqui a greve, mas não pode fazer ato, não pode fazer assembleia, apesar de que o governo está querendo empurrar o pessoal para dentro da escola, mostrando aí o problema da paralisia. Então, nesse sentido, quer dizer, aí tem vários outros sintomas que mostram, assim, há uma tendência, até pela necessidade, né, de que os trabalhadores estão sendo forçados a se enfrentar com a situação. Né? Daí o problema, né, que é, nós, do Partido da Causa Operária, da Corrente Sindical Causa Operária, chamando aí a necessidade de fazer um ato de 1º de maio nas ruas, né? Porque não faz sentido, por todo lugar você vê os trabalhadores dos Correios continuam trabalhando, os trabalhadores do transporte, os professores, etc, etc, etc. E não faz sentido que não haja uma luta contra essa situação, né, como propõem aí as direções sindicais que continuam propondo que, que eles mesmos fiquem em casa. Né? Porque, na realidade, quem está ficando em casa a essa altura do campeonato é só os sindicalistas, né, que são, na realidade, um setor da classe média que pode ficar em home office, que pode se afastar do trabalho, quando a maioria da população só não está sendo empurrada para trabalhar quem não tem emprego, né, que está passando fome, que também já, esse dado dessa semana, 117 milhões de pessoas em situação de fome, né, que não estão comendo ou estão comendo menos. Quer dizer, só queria que você falasse um pouco desse problema da importância do 1º de maio, de uma mobilização efetiva, né, porque esperar do STF, como faz a esquerda, essa decisão do Fux é bem interessante, quer dizer, não vai ter resultado nenhum a favor da população, né. Essa decisão a respeito do transporte coletivo mostra por que a gente não pode apoiar as medidas do STF, porque é tudo uma politicagem barata. Você imagine, por exemplo, um cidadão que é evangélico e que acredita, né, diferentemente dos pastores, que o melhor é ficar em casa e tal, o que também... Né, deve ter muita gente assim. Aí ele vê o ataque, né, contra a atividade religiosa dele, e ao mesmo tempo ele vê que o pessoal está tentando fazer com que o povo vá dar aula, as crianças vão à escola, pede-se a interdição do transporte público, ninguém autoriza e tudo mais. Isso daí só vai fortalecer, na realidade, né, as posições da direita, porque, finalmente, a posição da direita, embora seja politicagem também, ela se coloca do lado do evangélico. Tem uma causa teórica, né, que seria mais favorável para o evangélico. Por isso que nós temos que considerar cuidadosamente a questão, não podemos embarcar na oposição do tipo que a burguesia faz, que é uma barbaridade total, né? Essa decisão da STF sobre o transporte, isso é um escárnio. Essa que é a grande verdade, né? O 1º de maio é uma data fundamental da luta do trabalhador, né? E é um dia de luta, é um dia de luta e de manifestação, não é um dia de comemoração. Seria fundamental que, na situação que nós estamos vivendo, primeiro, da pandemia, né, não há vacinas. O Brasil e outros países atrasados se transformaram num gueto, onde você não tem direito à vacina. Os governos não tomam nenhuma medida, deixam a população morrer na expectativa de que em algum momento a vacina vai chegar aí, vai vacinar o pessoal e vai, todo mundo vai esquecer o que aconteceu, ou vão colocar a culpa num ou em outro. A fome, o desemprego, a situação de falência dos pequenos comerciantes, empresários, etc. e tal. É uma situação de catástrofe generalizada. É uma das mais graves situações que o país já viveu em toda a sua história, do ponto de vista social. Não fazer o ato de 1º de maio, levantar as reivindicações dos trabalhadores, é uma capitulação
terrível. No ano passado fizeram um ato com virtual, que você pode chamar de ato, mas você poderia chamar também de qualquer outra coisa. Poderia chamar de encontro amoroso, que dava na mesma, porque não era um ato, né? E ainda por cima convidaram alguns dos principais responsáveis pela situação do país, como o Fernando Henrique Cardoso, acho que até o João Dória foi convidado, uma coisa monstruosa. Witzel foi convidado, mas o fato é que as pessoas se confundem com a intensidade da propaganda da burguesia e não relacionam uma coisa com outra, mas isso daí é uma monstruosidade, né? É preciso fazer um ato classista, né? Nós estamos chamando toda a esquerda a organizar conosco um ato de 1º de maio. Basta querer. Tem milagre. Não tem segredo, não tem nada. Basta que a gente queira fazer o ato. Querendo fazer o ato, nós vamos fazer o ato. Um ato contra a situação da pandemia, que não está controlada, está fora de controle. Algumas pessoas dizem que basta você fazer o isolamento aí que tudo vai andar bem. Mas acontece o seguinte, né? Se você fizer um isolamento muito rigoroso, você pode até diminuir a pandemia por um período. Mas aí você tem uma situação que é a seguinte. Você vai ter que suspender esse isolamento, né? Os mais otimistas dizem que a questão da vacinação começaria a ser resolvida daqui a 3 meses. Dá para você fazer um isolamento rigoroso de 3 meses? Não é possível. Então, também, isso aí é só para as pessoas olharem e falarem: nossa, olha só, ó aquele prefeito, ó aquele governador, papapá, papapá. Não é para isso que serve. É uma vitrine política para ser usado politicamente, não é para salvar a vida de ninguém, né? Eu vi aí, por exemplo, gente do PT falando do caso de Araraquara, que o prefeito de Araraquara, ele impôs um isolamento tão rigoroso, e de fato o isolamento dele foi muito rigoroso, porque ele quer inclusive passar por cima da Constituição e impedir atividades políticas, o que ele não tem autoridade para fazer. E aí diminuiu o número de mortes. Tudo bem, mas e aí? E agora? Quanto tempo a cidade de Araraquara vai ficar nessa situação? Até julho? Até agosto? Até setembro? Porque se você levantar o fechamento rigoroso da cidade, eu estou dizendo aqui o que o pessoal diz, né? Que é uma maravilha, que ele conseguiu um resultado maravilhoso e tal. Eu não sei de nada, porque aqui a desinformação é total. E aí, até quando que ele vai manter isso daí? Araraquara vai ficar completamente fechada até setembro do ano que vem? Não vai acontecer. Então acaba que, tudo bem, se num determinado momento ele diminuiu o desastre da pandemia por um curto período, isso aí não tem sustentação, não é uma política, é parecida com a política de doação de alimentos, né? Só que nesse caso é muito mais para dizer, olha, veja o que eu fiz e tal, do que outra coisa, né? Não sei também se em Araraquara eles suprimiram o transporte público, como é que foi o negócio. Estou só dizendo porque é um exemplo que é citado aí e o prefeito está processando gente por ter feito política durante a pandemia, né? Pandemia não pode fazer política nenhuma, acaba a política. Quer dizer, acaba a necessidade das pessoas de se defenderem contra o poder público e outras ameaças. É o momento em que você não tem necessidade de se defender. Então, companheiros, insisto aqui, volto a registrar, né, o que o companheiro Antônio Carlos falou. No dia 1º de maio,
vamos fazer uma manifestação grande contra tudo isso que está acontecendo no país. Bom, vamos lá. Companheira Albetisa Moreira contribuiu e diz o seguinte: liberdade para Batiste, hoje, ontem, sempre. E falou o seguinte também, um comentário: Lula presidente, e não adianta ele acreditar em conciliação, o imperialismo quer a cabeça dele, e se Lula vacilar, o império bota ele na cadeia de novo. O companheiro Ernesto Abdala Filho contribuiu, muito obrigado, companheiro. Jesus era humano. Novamente, companheiro Albetisa diz o seguinte: liberdade para Rodrigo Pilha, atuante lutador contra o golpe e pela liberdade de Lula. Abaixo a Lei de Segurança Nacional e seus apoiadores. Agradecer a contribuição da companheira Edna Castro. Desta vez eu consigo, mandou um super sticker. E o companheiro Tiago Bianchini pergunta o seguinte: Rui, por que o Brasil tem pouco juiz de direito e muito juiz de direita? O judiciário é um meio reacionário por natureza, né? Antes do golpe, a gente tinha que ouvir as barbaridades de gente que se diz de esquerda defendendo o judiciário, né? Era uma coisa extremamente chata de ouvir, cansativa. Você falava: como é que esse pessoal pode acreditar nessas coisas? Mas você precisa ter paciência e esperar que os acontecimentos mostrem que o negócio é diferente. Eu me lembro até que, numa greve do Correio, um juiz decidiu que a greve tinha que ser encerrada e uma parcela da categoria, inclusive os militantes do PCO, consideraram que tinha que passar por cima da decisão do judiciário. Aí veio um dirigente sindical do PT e falou: mas isso aqui é decisão de um juiz, como se fosse assim, Deus decidiu e tal. Os juízes são todos eles um meio reacionário. E o meio reacionário quer dizer que impera aí a arbitrariedade, a corrupção e tudo mais, né? Isso não é só no Brasil, isso é uma coisa generalizada. A burguesia organiza o judiciário para ser uma reserva política, um instrumento político contra as instituições representativas. Em todos os golpes de Estado, o judiciário estava lá para aprovar o golpe de Estado. A chamada Suprema Corte, o STF local, né? Então não há nada de estranho, também não adianta acreditar que isso aí vai mudar, não. O que a gente pode fazer é levantar reivindicações que diminuam o poder do judiciário, isso é possível fazer. Mas transformar o juiz que existe no Brasil hoje, que é um coxinha, que é um fascista, em democrata, isso é muito difícil. Muito difícil. É impossível. Companheiro Joaquim contribui e pergunta o seguinte: Rui, você estará preparado para o debate com Jones Manuel? Ele disse que vai soltar o cabelo. Vai soltar o cabelo? Bom, vamos lá. Tiago Bianchini contribui, muito obrigado, companheiro, e pergunta o seguinte: deveríamos combater a violência da extrema-direita também com armas e violência? Como a esquerda deve lidar com essa truculência? Olha, contra a violência só existe o remédio da violência. Alguém precisaria mostrar que existe um outro remédio, né? Num dos seus primeiros textos famosos, Marx cunhou uma frase que é famosíssima, né? Que fala o seguinte: a força material só pode ser derrotada pela força material. É a nossa filosofia. Quem fala o contrário está semeando ilusões aí, criando vítimas, né? Potenciais. Companheiro Corisco contribuiu e diz o seguinte: os ciristas agora inventaram um argumento de que Lula é neoliberal e Ciro é contra o neoliberalismo. É mais um argumento do Ciro Gomes isso daí, né? Ciro Gomes está lá com
O problema não é a colocação, na questão política toda, o problema não é o que a pessoa fala, porque falar é de graça, não sei se o pessoal percebeu. Não paga imposto, a única coisa que pode acontecer é se você falar alguma coisa de realmente problemático, ser preso, né? Ou ser cancelado aí pelos identitários. Mas para os políticos, falar é de graça. O Ciro Gomes pode falar até que ele é bolchevique, que importância tem? Ele é um político. A função do político profissional, burguês, direitista, é enrolar o pessoal com conversa. Ele é o representante, ele é um dos representantes da direita nacional. Isso aí está absolutamente claro. Ele ataca o PT porque ele quer, logicamente, uma preparação da eleição, né? Ele está na mesma jogada que todo mundo, arrumar a vitória para aqueles que ninguém gosta. A direita não gosta, a esquerda não gosta, ninguém gosta. Que são os mesmos de sempre, né? Companheiro Tommy Lee pergunta o seguinte. Apesar do espaço que dão ao Rui nos seus canais do YouTube, a que se deve o destaque zero do DCM e 247 aos atos de 31 de maio? O 247 postou no dia 1º uma matéria que nem cita o PCO. Não sei, é política editorial deles, né? Mas evidentemente não havia, em geral, do ponto de vista da esquerda, a ideia de que você deveria impulsionar os atos do 31 de março. Foi uma coisa geral, né? Eu acho que esses órgãos de imprensa, eles acompanharam aí. Veja, o fato de que nós estamos lá não quer dizer que o 247 se transformou num órgão revolucionário, não é isso. É uma imprensa democrática, ligada ao PT e tudo mais. Nós participamos aí porque eles têm uma determinada concepção de diversidade, de pluralismo, de embate de ideias, é simplesmente isso. Nós tratamos eles com respeito, eles nos tratam com respeito, é assim que o negócio funciona. Não quer dizer que nós estamos de acordo em tudo. Jailson Mendes contribui, muito obrigado, companheiro, e pergunta o seguinte. Rui, podemos eleger Ciro Abutre, o comediante do ano, ao pedir para Lula desistir da candidatura? O Ciro ele é uma pessoa meio grotesca, né? Ele tem muitas declarações grotescas. Não sei, ele inventa na hora. E no Brasil também é fácil, porque o pessoal que segue o Ciro Gomes, mais ou menos, tem um pessoalzinho aí que aceita qualquer negócio, né? É absurdo. Eu vi em algum lugar, alguém falou que o Lula tinha dado uma resposta que era o seguinte, que quem tem 30% é que vai ser cabeça de chapa. Então, não sei se ele deu essa resposta, mas é isso aí, né? É excesso de imaginação acreditar que numa luta política você tem mais voto e você vai ceder o espaço para outra pessoa. É até antinatural isso daí, né? É que nem o Bolsonaro. O Bolsonaro tem mais voto do que o Dória. Por mais que a burguesia gostasse de ver o Bolsonaro ceder o espaço para o Dória, ele não vai ceder. Por isso a burguesia está procurando diminuir o voto do Bolsonaro, né? Vamos ver que resultado vai dar. Senão vão acabar apoiando o Bolsonaro de novo. Tommy Lee contribui novamente e pergunta o seguinte. O que o PT está fazendo pela liberdade do Pilha? O mesmo que fizeram pela liberdade de Lula? Ou seja, nada? O PT, a maior parte do PT está trancada em casa, né? Tem esse pequeno detalhe. O que eles vão fazer? Publicar ali um textinho no Facebook. É o que eles estão fazendo. Isso aí há mais de um ano já, é só isso daí, pô. Não tem como lutar politicamente escrevendo três linhas no Facebook. Não tem sentido isso daí. Você pode escrever, não tem nada de errado em escrever no Facebook.
no Twitter. Eu mesmo escrevo, mas achar que isso daí é... substitui toda a luta política real é uma coisa que só pode passar pela cabeça de gente que está muito desorientada. Bom, vamos lá. Dar as boas-vindas ao companheiro André Almeida, novo membro aqui da CLTV, e pergunta o seguinte: militante do PCO, pode ser cristão praticante? A rigor, não existe nada contra no estatuto do PCO. O estatuto não diz que a pessoa precisa ser nem ateu nem marxista. O estatuto diz que o partido é marxista, né, de conjunto. Então, quer dizer, a rigor, se a pessoa conseguir cumprir o programa do PCO, cumprir as determinações sendo cristão praticante, lógico, pode ser militante. Companheiro Fernandes da Silva pergunta o seguinte: por que o 247, DCM e toda a mídia de esquerda não denunciam diariamente a prisão do companheiro Pilha? Acho que a gente já respondeu isso aí, né? Bom, vamos lá. Companheiro André Almeida, também novo membro, né? Rui, assim como o Bolsa Família, as cotas raciais também não disfarçam mais do que resolvem o problema? Não, não é a mesma coisa. A cota racial, ele resolve um determinado aspecto do problema. Ele resolve de fato, que é o quê? Ele dá oportunidade para uma determinada elite, digamos assim, da população negra, de ter acesso à universidade. Isso daí, é, digamos assim, é uma via de ascensão social para uma parcela da população negra. Isso daí é uma coisa negativa em si? Não, necessariamente, né? Agora, é preciso ter consciência de que para a maioria da população negra isso aí não funciona. Funciona para uma minoria apenas, né? Se você não tem essa consciência, se um partido político faz a propaganda de que as cotas raciais resolvem o problema da população negra, está mentindo. Nos Estados Unidos, por exemplo, a burguesia percebeu a necessidade de abrir caminho para a ascensão social de uma parte da população negra. Então criou-se uma burguesia negra, uma classe média negra, que é como, digamos assim, funciona a sociedade em geral. É uma minoria e a maioria dos negros vive naquela miséria, naquela desgraça total. Não saiu do estágio de cidadão de segunda classe. Não é que é uma maioria que é operária e tal. É uma maioria que é um cidadão de segunda classe. Então, quer dizer, é um remédio limitado para a população negra. Nós defendemos isso nessas condições. Porque nós achamos o seguinte: aquela parcela da população negra que tem condições de cursar a universidade e tal, deve cursar, por que não? Isso aí vai melhorando o nível de cultura da população negra e tudo mais, traz um benefício. Logicamente que a burguesia vai usar isso daí contra o resto da população negra. Vai procurar cooptar esse setor que conseguiu, que foi para a universidade, que conseguiu ganhar um pouco de dinheiro e tudo mais. Vai procurar cooptar esse setor para separar o setor mais culto do setor mais pobre da população. Agora, nós temos que entender que o funcionamento dessa situação é como o funcionamento da sociedade em geral. Quando a situação é positiva, a classe média é muito conservadora. Quando vem a crise, uma parcela da classe média rompe com as posições conservadoras e começa a adotar posições mais revolucionárias. Então é isso que vai acontecer com essa população negra também. No momento, você olha assim, a população negra universitária e tudo mais com certo desalento, né? Porque é um pessoal que tem uma
uma noção das coisas que é completamente burguesa e errada, né? É inclusive espantoso de ver como eles têm isso daí, mas eu acho assim, é um desenvolvimento, uma característica natural desse processo político, desse processo social. Companheiro Fabiano Proletário pergunta o seguinte: está ocorrendo uma mandelização do Lula? Há risco de uma tancredização também? Mandelização e tancredização? É. Bom, Mandela e Tancredo, a diferença não é muito grande, né? Não sei o que o pessoal acha que foi o Mandela, né? O Mandela salvou o capitalismo branco da África do Sul, é isso que ele fez, né? No momento que a população negra estava revolucionada, ia tomar o poder pela força, provavelmente ia confiscar a propriedade dos brancos e tudo mais, ele apareceu lá para defender os brancos. Foi isso que ele fez. Muita gente elogia, mas o elogio é totalmente imerecido. Né? É que o pessoal não conhece. É um mito. Criou-se um mito de que ele libertou o negro. Na verdade, ele libertou o branco da fúria do negro. Né? Inclusive, é importante que o pessoal saiba que os próprios torturadores e assassinos do regime do apartheid foram todos anistiados na época do governo Mandela, né? Eu assisti um filme uma vez que falava disso daí, né? Então, tinha um negro norte-americano que estava observando o processo. Não era um julgamento. Eles faziam umas reuniões. E todo o branco, policial, torturador, assassino, que fosse lá e declarasse, né, o que ele fez, ele era inocentado. Então ele falou: torturei 15 pessoas, né? Matei aquela mulher que estava grávida, estava com uma facada na barriga, contava toda essa barbaridade, e aí ele era inocentado e havia pacificação. E no filme tem uma mulher branca que está coordenando um desses processos, né? Daí ela explica o processo para o jornalista negro norte-americano e fala: então, isso aí leva a uma pacificação. Então ela falou: não é extraordinário? Aí o cara olha e fala assim: o que é extraordinário é a capacidade do branco de se safar com todos esses crimes. Isso aqui é extraordinário. Quer dizer, foi uma coisa... É uma coisa para lá de monstruosa, né? É pior até do que a anistia que deram para os torturadores e assassinos do regime militar brasileiro, porque lá mataram muito mais gente, né? Mas, enfim, a política da esquerda é isso daí, né? Perdoar os criminosos, né? Não querem agora um governo de todos os golpistas, criminosos e safados aí? A capacidade de perdoar da esquerda é muito grande. Só não perdoam a esquerda, né? Para o PCO, uma boa parte da esquerda não perdoa nada no PCO. Mas a direita eles perdoam tudo, é impressionante. Bom, o Lula gostaria de ser o Mandela brasileiro? Pode ser. O Lula é o Lula, todo mundo sabe mais ou menos o que ele pensa, né? Não sei exatamente onde, a que ponto ele chegaria, tal, quais são as coisas que ele faria. Agora, o problema é, todo o problema da política não é o que cada um quer, né? Eu, por exemplo, gostaria, o que eu quero é que o povo se levante, a gente faça uma revolução e varra do mapa político toda essa escória da burguesia e tudo mais. Mas isso daí não vai acontecer assim. Então, o problema é o que é que pode acontecer, o que é possível. A política tem que ser feita sobre a base daquilo que é possível fazer, num momento dado, né? Não estrategicamente. Eu acho que a burguesia não está buscando o Mandela no Brasil. A burguesia vai estar buscando o Mandela a hora que o PCO estiver lá para cortar a cabeça do Dória ou outras pessoas. Aí a burguesia vai buscar o Mandela. Agora...
A burguesia está buscando um Bolsonaro 2. Então a pergunta seria, o Lula quer ser o Bolsonaro 2? Não, ele não quer ser e ele não pode ser. A gente viu o que aconteceu nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos não substituíram o Trump pelo Bernie Sanders, que já é uma pessoa muito moderada. Substituíram o Trump por uma pessoa pior que o Trump, que é o Biden. Só que ele é hipócrita. Então, diferentemente do Trump, ele coloca um travesti na secretaria tal, etc. e tal. E, ao mesmo tempo que ele está planejando aí inúmeras guerras aí para verter o sangue da população mundial em catarata, né? E a esquerda vai aplaudir tudo isso, porque a esquerda, uma parcela da esquerda, gosta de uma hipocrisia que não é brincadeira. Esse é o problema. Agora, uma coisa, eu inclusive acabei não falando isso na intervenção principal, é que se o Lula adotar a política de eu quero ser o Bolsonaro 2, eu sou o homem do centro, ele não vai ganhar nada, ele vai perder a eleição. Essa política só funciona se a burguesia chegar e falar assim, nós queremos você, Lula. A burguesia não falou isso aí. Precisa prestar atenção no que a burguesia está fazendo, no que a burguesia quer. A burguesia local, a burguesia internacional, etc. O PT chegou ao governo em 2002 porque a burguesia falou, nós, dessa vez nós queremos você, Lula. Senão ele não teria ganho. Bom, companheiros, nós estamos encaminhando aqui para o encerramento da análise política da semana. A direção nacional do partido está discutindo neste final de semana as ações partidárias, especialmente com relação ao ato de 1º de maio. Eu peço à produção para selecionar, né, salvar as perguntas que foram enviadas através do Superchat, agradecer todas as contribuições que chegaram. Vamos. Só falar uma coisinha que eu vi um aviso. Eu acabei não falando do webinar de hoje, que o Leandro Fortes está promovendo, e tem um companheiro aqui falando que não consegue se inscrever. Não está conseguindo se inscrever, entre em contato com o nosso pessoal aqui, que a gente entra em contato lá. O webinar é sobre a Revolução Brasileira, vai começar hoje a partir das 15 horas. Bom, é isso. Agradeço a atenção e a visualização de todos os companheiros. Compartilhem os nossos vídeos. Fiquem conosco aqui na Causa Operária TV. Se inscrevam, se tornem membros, enfim. Tenham todos um ótimo final de semana.